Pela primeira vez, os astrônomos descobriram um exoplaneta do tamanho da Terra, e isso indica que ele poderia ter uma atmosfera semelhante à nossa, estando na zona habitável de sua estrela-mãe, Kepler-186, onde oceanos de água líquida seriam possíveis e as condições adequadas para a vida. Seria assim um primo da Terra. A descoberta de Kepler-186f confirma que planetas do tamanho da Terra existem na zona habitável de outras estrelas além do nosso Sol. O planeta recém-descoberto pelo telescópio espacial Kepler da NASA, chamada de Kepler-186f, é o quinto e mais distante planeta descoberto orbitando a estrela anã tipo M, Kepler-186, cerca de 490 anos-luz da Terra. Os quatro planetas companheiros de Kepler-186f são Kepler-186b, Kepler-186c, Kepler-186d e Kepler-186e. Orbitam em torno de sua estrela a cada 4, 7, 13 e 22 dias, respectivamente, tornando-se quente demais para a vida como a conhecemos. Esses quatro planetas interiores todos medem menos de 1,5 vezes o tamanho da Terra. Enquanto a estrela hospedeira é menos luminosa do que o nosso Sol, o planeta é ligeiramente maior que a Terra. O seu posicionamento dentro da zona habitável da Anã Vermelha, juntamente com o seu tamanho, sugere que Kepler-186f poderá ter água líquida em sua superfície. Este é o primeiro planeta do tamanho da Terra definitivamente encontrado na zona habitável em torno de outra estrela. Esta é uma descoberta histórica do primeiro planeta verdadeiramente do tamanho da Terra encontrado na zona habitável em torno de sua estrela. É o melhor caso para um planeta habitável já encontrado. Os resultados são absolutamente sólidos. A medida do planeta recém-descoberto é cerca de 1,1 vezes raios terrestres, ou seja, cerca de 10% maior que a Terra. Os pesquisadores supõem que o exoplaneta pode ser rochoso como a Terra. Seu ano é de 130 dias terrestres. Os pesquisadores ainda não têm certeza quanto à composição de sua atmosfera, um dos elementos-chave que poderia ajudar os cientistas a entender se o planeta é hospitaleiro para a vida. Kepler-186f está realmente na borda habitável da estrela Kepler-186, o que significa que a água líquida na sua superfície poderia congelar, devido à sua posição na parte exterior da zona habitável. Porém, o tamanho do planeta poderia realmente ajudar a manter a água em estado líquido. Uma vez que é um pouco maior do que a Terra, Kepler-186f poderia ter uma atmosfera mais espessa, o que isolaria o planeta e manteria a água em estado líquido. No entanto, encontrar Kepler-186f já foi um evento pioneiro. É a prova da descoberta da ponta de um possível e grande iceberg cósmico. E uma coisa é certa, este planeta será para sempre inscrito nos livros de história como o primeiro mundo além do nosso que é possivelmente habitável. É simplesmente incrível saber que vivemos em uma época em que encontrar planetas potencialmente habitáveis pode ser comum e com isso possíveis formas de vida.